Fala galera, tudo bom? Atendendo a pedidos, o Nico. Nico é direto da Amazon Prime, direto para os seus desenhos. Esse personagem super legal, super incrível. Vamos transformá-lo, vamos desenhá-lo, na verdade, nesse estilo meio cartoon aqui, igualzinho. Direto para suas páginas, direto para os seus desenhos aí, tá bom? Então hoje não é estilo kawaii, hoje é estilo mesmo ali, cartoon. Vamos fazer o mais fiel possível ali com o personagem dessa animação incrível da Amazon, tá bom? Então vamos lá, ó. A cabeça e o corpinho do mesmo tamanho. É um esquema normal nos desenhos hoje em dia. Aqui já ali o peito dele, mais ou menos por aqui com a cintura agora, com essas duas linhas. Aqui embaixo já o detalhe da calça dele, né? Começa bem larga assim e termina mais fininha. Assim, ó, ele com a perna bem aberta, né? Mas pose ele clássica de guerreiro. Bom, aqui meio rasgadinho, né? Então umas pontas assim. Aqui nós descemos o pezinho, bem pequenininho, assim, bem fininho. E o outro pezinho mais pra frente, desse jeitinho aqui, tá? Tem alguns detalhes aqui, ó, umas linhazinhas. Lembrando sempre que esse primeiro desenho é um rascunho, né? Que nós fazemos a lápis, depois a gente vai melhorando aí o desenho. Uma gola em V aqui na sua camisa. Temos um acessório passando assim à frente do corpo. Aqui um risquinho. Bom, aqui tem uma espécie de ombreira, né? Mais uma vez de tecido. Então, tem essas pontinhas assim aparecendo. Aqui o braço com o primeiro dedo, o segundo, o terceiro, o quarto dedo, mais ou menos assim. E o quinto dedo para cá. Ele usa também aquela espécie de luva, né, feita de tecido, com os dedinhos assim aparecendo. Bom, vamos lá para o outro braço. O outro braço eu vou fazer para o alto, assim, ó. Só que aqui antes está uma orelha, né, o que vem à frente, né, depois o braço vai estar passando ali atrás. Assim, mais ou menos, ó. Vou tentar fazer ele segurando a espada, tá, gente? Vamos ver se fica legal. Vou pensar aqui, ó, o dedo, mais ou menos aqui o dedão. Pois só os formatos do dedo aqui, como se tivesse com a mão fechada, para ele estar tá segurando a espada aqui no meio, tá? Parte de baixo aqui da espada, parte de cima ali, depois não sei se vai caber. A gente tira aí o nome aqui do canal para caber o desenho inteiro aqui, tá bom? Ó, aqui a espada, ela é bem diferente, né? Tem um detalhe aqui, uma voltinha, isso é meio grego, essa parte aqui parece. Mais ou menos assim. Fecho aqui. E agora sim vem a espada de luz aqui pro alto, né? Ó. Vamos lá. Vamos pro cabelo, né? Ele tem o cabelo moicano assim, então vamos fazer essa parte primeiro. Uma ponta, outra, detalhezinho aqui, mais um aqui maior, outra aqui, até sumir lá atrás, mais ou menos desse jeito. Temos aqui já o detalhe ali do olho, né? Reto na parte de cima e curvo na parte de baixo, tá, gente? Mais ou menos assim. Um círculo aqui com uma bolinha dentro, mesma coisa do outro lado. Detalhes aqui da sobrancelha. Mesma coisa do outro lado. O nariz e a boca. Aí, que legal. Bom, tem uns detalhezinhos assim também ao lado aqui da testa, né, da cabeça. E falta agora então só uns detalhes aqui no cabelo, depois a gente ajeita melhor na hora de contornar. E a sua famosa espada, né? Ó, vamos tirar isso para a gente poder fazer então a espada. Vamos lá. Ó, vem curva para cá, uma pontinha, outra curvinha, outra pontinha e outra pontona lá no alto e fecho aqui desse jeito. Mais ou menos assim. Legal, gostei bastante. Agora nós vamos contornar. Então vamos lá, contornando aí o nosso desenho. Super legal, super incrível. Começando aqui pelo cabelo. E vamos contornando tudo até terminar de preencher aqui, ó, a sobrancelha, o olhinho. Detalhe aqui no braço, no peito, o outro braço, aí,
Bom, gente, a gente vai tentar fazer realmente o mais fiel possível lá da animação da Amazon, né? Porém, a gente sabe que hoje em dia os desenhos animados são feitos todos por computador, tem toda uma equipe lá de 200 pessoas para fazer um desenho, né? Nós estamos fazendo aqui sozinho, eu aqui, vocês aí, mas mesmo assim a gente consegue fazer com uma qualidade bem legal e aí bem próximo da animação, tá? Então espero que vocês estejam gostando, que esteja ficando legal. E se tiver, não esquece, ajuda a gente aí, já deixa o seu joinha, deixa um comentário também aí de outros personagens que você quer que eu esteja fazendo, que logo logo eu volto e faço aí para atender o desejo aí, o pedido de todo mundo, tá bom? E é sério, gente, ajuda muito. Assiste o vídeo inteirinho e aproveitando, assistam também o meu outro canal, que é Vale a Pena Ler. Lá eu apareço nesse outro canal e dou dicas de vários livros super incríveis. Tô com um pouquinho inscritos lá ainda, então me ajuda lá. Se todo mundo que for inscrito aqui correr lá e assistir e me ajudar, vai ajudar o outro canal a crescer bastante também, tá bom? Então confere lá, Vale a Pena Ler, tá bom? Enquanto eu vou apagando aqui. Lembrando só que o Vale a Pena Ler, ele é um canal ainda novato, né? Tá começando agora. Então vocês precisam colocar Vale a Pena Ler Thiago quando vocês forem pesquisar no YouTube, senão não aparece, tá bom? Bom, vamos colorir então, que é a última parte aqui do nosso desenho. Vou começar, ó, com uns detalhes, uma leve sombra aqui no rostinho do Nico, né? Aí, algumas partes um pouquinho mais escuras, depois eu venho e passo o lápis salmão. Então, aonde eu acho que vai ter um sombreado, já posso fazer antes. Dá para fazer com o próprio lápis grafite, se você quiser, bem fraquinho. Eu estou usando esse lápis de cor aqui, Super Soft, porque ele normalmente ele mistura bem as cores, né? Então dá para você passar uma cor e depois vir com outro mais claro e mesclando, assim, misturando as cores, dá um efeito bem legal. Mas é claro, gente, se vocês não tiverem esse lápis, não tem problema nenhum. Dá para fazer com o lápis que você tiver, tá bom? Inclusive, normalmente eu pinto meus desenhos aqui no canal com canetinha, né? De vez em quando só que eu uso lápis de cor, mas a grande maioria eu acabo colorindo com canetinha. Tá? Então dá para pintar aí com canetinha, com esse tipo de lápis, ou outro tipo de lápis da marca que você tiver, que eu tenho certeza que vai ficar bem legal. Ó, já separei vários tons aqui, meio de bege, de marrom, para pintar a roupinha dele, que tem esses tons assim, muito próximos, tudo indo para o marrom, né? Então vou fazer aqui essas espécies de ombreiras com esse primeiro tom aqui de marrom. Legal desse lápis que dá para passar ele fraquinho ou você passar uma segunda vez para ficar mais forte. E se passar uma segunda vez, ele fica bem liso. Aí fica parecendo até canetinha mesmo, fica bem legal. Detalhe aqui agora no short. Short, calça, né? É uma calça rasgada, na verdade. Gente, esse é um personagem que eu não conhecia, né? Alguém pediu aí, desculpa o nome, agora não lembro, mas pediram para eu fazer esse personagem. Eu fui pesquisar, fui assistir e gostei muito, tá bem legal mesmo essa animação. Espero aí que vocês, né, todo mundo que tiver Amazon aí, dê uma conferida lá, porque é um desenho assim que vale muito a pena, super mega qualidade, então bem interessante mesmo, vale a pena conferir. Os dedinhos aqui, ó, tava esquecendo de pintar, sempre esqueço algum detalhezinho. Como vocês podem ver, esse desenho inteiro de lápis dessa vez, tá, gente? Legal a gente dar uma mesclada, né? De vez em quando com lápis de cor, de vez em quando canetinha. Pra vermos também que dá pra fazer aí os nossos personagens queridos aí com vários materiais diferentes, né? Não precisa ser um tipo de material só. Olha, é legal também mesclando as cores, né? Eu precisei um primeiro tom de cinza aqui, um segundo tom agora, pra ficar um terceiro tom, por assim dizer, né? Dá um efeito bem legal, ó, de luz e sombra. Mais claro ali na parte de cima, mais escuro na parte de baixo. Vamos pintando o cabelo aqui. Olha só, é um cinza meio marrom, né? Quase um café com leite esse lápis aqui. Então é uma cor aí bem legal, bem diferente. Então aproveitei para usar, né, essas cores desses lápis nesse desenho aqui, então, para tentar usar todo o potencial aí do lápis, né, para a gente fazer uma coisa bem legal. Gente, o vídeo está quase acabando. Se você ainda não curtiu, já curte aí, tá? Ajuda a gente. E queria agradecer também, a gente chegou a um número aí incrível de 24 mil inscritos, 24K. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês que está inscrito aqui no canal. Só tenho a agradecer mesmo pela companhia aí esse tempo todo, tá? Hoje segunda, então quarta a gente está de volta com outro desenho e novamente na sexta, tá? Então não percam, vídeo toda segunda, quarta e sexta. E é claro, nos dias que não tem vídeo, dá uma conferida aqui que a gente tem, nossa, incríveis desenhos aqui, coisas muito legais. Tenho certeza que você vai achar personagens muito queridos aí para dar uma conferida, para assistir e para desenhar também, é claro, tá bom?
Então pesquisa que eu tenho certeza, tem várias playlists só de cachorrinho, só de Marvel, só de DC, só de super-herói. Titio Avô, Bob Esponja, nossa, coisas de todo gênero, de todo tipo possível vocês encontram aqui no canal. Então dá uma conferida aí, principalmente nos dias que não tem vídeo para você não ficar sem ter o que desenhar aí na sua casa, tá bom? Gente, tô finalizando aqui, ó, terminando de colorir. A roupa tá toda pronta praticamente. Só dar uma reforçada nessa parte aqui, nessa faixa, um pouco mais escuro. Olha que legal. Aqui na gola também. E para finalizar, só falta aqui agora a sobrancelha e o olho, tá bom? Pessoal, muito obrigado mesmo. Valeu pela companhia esse tempo todo. Aguardo vocês de volta na quarta-feira. Espero que vocês tenham gostado. E quarta e sexta estamos aí de volta então. Um grande abraço e valeu. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Tchau!